Boa tarde, amigos. Boa tarde, Rafa. Boa tarde, Will Williams Boa tarde a todos. Boa Seja, tarde, sejam vindos Sejam bem-vindos. Mais um episódio de A Bolsa na Cabeça, quarta-feira à tarde. A gente fala sobre o assunto que eu considero mais importante para o trader operador: o é, é, nosso cabeça, né? É a psicologia do mercado e como a gente pode alinhar a cabeça com as necessidades do mercado. Exato. Não basta simplesmente saber o melhor indicador técnico. A melhor estratégia ou simplesmente ter ao seu lado o seu melhor analista, o melhor guru. Você tem que ter cabeça para poder entender o que se passa com o mercado, inclusive consigo mesmo. Então, bolsa na cabeça, eu acho que o nome mesmo diz, não né, é boa. Bolsa na cabeça. Tem Aliás, que... nós temos uma comunidade nova nova no Facebook, você pode procurar Bolsa na Cabeça, todo mundo convidado para participar. E existe um curso online <coughs> uh, do mesmo nove. Nome, perdão, a bolsa na cabeça. Você pode buscar no YouTube, tem 14 horas lá, teóricas e práticas, sobre vários assuntos ligados ao mercado. Então, convido todo mundo para começar a estudar, faça a sua parte, porque não é só necessário entender que esses conceitos existem, mas depois a gente tem que fazer o trabalho de mudar a nossa própria cabeça. E isso é a parte mais difícil mesmo. É, aí para completar, eu queria aproveitar, e já, já falar, uma coisa que eu, eu até esqueci de dizer na primeira vez. Eu estive aqui no primeiro programa Bolsa Oi, na Cabeça. O né? E eu acho, que, eu acho que é fundamental o seguinte. O que, que, que acontece no dia a dia, né? Pelo menos pela minha experiência, a gente vê isso muito acontecendo. Né? O cidadão ele se vê encantado com o mercado financeiro porque dá dinheiro, porque vê pessoas ganhando dinheiro. Porque ele é dinâmico e é uma forma interessante de você substituir até mesmo o seu próprio trabalho, porque você não tem chefe, cada dia é um dia, não tem rotina, etc. Então ele se vê entrando no mercado financeiro para operar. Opera, pega os melhores relatórios, melhores analistas, melhores ferramentas, etc. Mas sempre em algum momento ele vai se voltar para o lado psicológico. Sim. Em algum momento. E geralmente isso acontece quando ele está na sua maior perda, na sua maior crise, na sua maior dificuldade. Eu nunca perdi tanto, etc. Mas por que, que aconteceu isso? Qual era o meu pensamento? O que, é que eu estava pensando? Então, aproveite que você é iniciante, aproveite que você está começando. Não deixa isso acontecer. Chegar lá nesse ponto, você recorrer à psicologia, recorrer aos seus pensamentos, aos seus objetivos, aos seus anseios com o mercado e comece agora. Né? É. Acho que começar antes isso é muito mais fácil, você fica muito mais preparado e o bolso na cabeça. Acho que não só esse episódio, mas todos os outros que já aconteceram é importante para isso para justamente te colocar numa trajetória onde você consiga entender não só os movimentos de mercado, mas o que se passa na sua mente. É, isso é mais importante. É sempre <laughs> volta para a gente, né, Rafa? Porque o mercado é, ele é um conjunto de expectativas de todo mundo que está operando naquele momento pessoas que têm objetivos diferentes, a gente não sabe quanto capital eles estão operando, não sai, não sabe se eles estão querendo entrar no mercado ou sair de uma posição. N não sabemos o, o qual a expectativa de longo, médio ou curto prazo da operação dessas pessoas. Não sabe a ferramenta que utiliza, não sabe o trade system que utiliza, indicador que utiliza, não sabe o stop que utiliza, não sabe da est estatística, do lado matemático o que é importante entender é que o mercado ele não te conhece ele não está tentando uh, te perseguir né é. o mercado para você é, é um mercado diferente para mim então o mercado é totalmente pessoal e os resultados são pessoais então você quer ter êxito no mercado você tem que alinhar sua cabeça com a matemática do mercado tem que atender várias crenças Uh, nucleares que muitas muitas vezes vem para o mercado que, que não são saudáveis eles são desfuncionais em relação da matemática do mercado tem a questão de pensamento uh, positivo etc tem a questão de vieses cognitivos que, é que são muito difíceis e tem uh, também Rafa a questão que é de, de assunto de nosso nosso programa hoje emoções e sentimentos né? Porque mexe muito com emoção, principalmente para um principiante. É. Não tem como escapar disso. Mas e por aí... que é isso, você acha? Eu, propriamente pelo lado mais técnico, mais psicológico, eu não sei. Agora, se eu brigo com a minha namorada e vou operar na bolsa, não há emoção que aguente. <laughs> se eu brigo com meu pai, com a minha família, se eu estou chateado, se eu vou para a bolsa. Ou o contrário, a bolsa me propõe sentimentos e, é, e emoções que naquele dia eu não estava preparado para ter, por alguma razão, e também a vida fora da bolsa também fica ruim. Isso, isso eu sei porque até hoje eu vivo isso, todo mundo. Ah, mas eu acho que a questão de emoção é interessante porque emoções foram desenvolvidas ao longo de nossa uh, evolução para proteger a gente de perigo e também ajudar a gente a procurar o que nós vamos sustentar, né? Água, comida, calor, é, como é que fala shelter? Abrigo, abrigo. Né? etc. Então, a gente tem né, dentro de nós, no sistema límbico, é, já pré-programado, né? Como se fosse um, um, um sistema operacional Windows, né? Ou Macintosh. Depois você vai colocar coisas diferentes na memória, você vai colocar programas diferentes e ter funções diferentes no lobo frontal. Mas quando você nasce, já dentro do sistema límico, você tem essa questão de emoções né? e como eles vão te promover, que você vai utilizar as emoções. E hoje em dia, o que a gente utiliza para procurar, para garantir nossa segurança, nossa comida, nosso prazer? É o dinheiro, né? É o dinheiro e o mercado é dinheiro, né? Ganhar dinheiro ou perder dinheiro. E por isso nós temos muitas emoções também ligados com o mercado, é, principalmente para quem está começando, né? Agora para a gente não tanto. A gente fica muito feliz quando o mercado não anda, não anda, não anda, começa a andar, aí fica feliz. Né? É verdade. Mas a gente faz tantos trades e dá tanto caipirinha e leva tanto stop que a questão de emoção para a gente não é tão importante. Mais para o principiante, é, é fundamental. Né? A gente utiliza a emoção então como uma alerta. Né? Quando a gente sente muita emoção, estamos do lado do, do sistema límbico. e a gente já falou várias vezes no programa aqui que tivesse que mostraram que quando a gente está no sistema límbico, de intuição, a gente vai arriscar mais, a gente vai sentir dor na perda, vai ficar muito corajoso na perda, vai ficar muito tranquilo é, quando a gente ganha e fica de ponta cabeça com, o, com a matemática do mercado. Então acho que emoções e sentimentos é um assunto muito muito importante é. principalmente para o principiante. Né? Principalmente Por isso que eu recorri logo essa palavra inicial acho que o principiante, para não ficar aqui falando mais do mesmo, mas o cara que hoje está iniciando no mercado, é, assim, assim aí eu, eu posso até voltar um pouco mais atrás, eu acho que a Bolsa hoje, ela se modernizou de tal maneira, pelos sistemas, pelos homebrewers, que a facilidade para você operar hoje ela é muito maior. Quando eu comecei em 2002, as dificuldades eram muito grandes. Então, na verdade, você já tinha que estar preparado para entender as ferramentas para operar na Bolsa hoje as ferramentas estão claras estão nítidas hoje você tem rapidamente alguém te dando um gol uma venda então hoje está tudo muito mais fácil para você acessar a bolsa de valores então há tempo tranquilo para você se dedicar a outras questões que eu não diria que são paralelas mas são complementares à a, a, a questão da bolsa que é a busca da melhor informação que é a busca da, da sua análise o seu método a sua estratégia e também de uma psicologia você está na bolsa se você responder para a gente que quer ganhar dinheiro, você, poxa, tudo bem, eu, o Boa, todo mundo quer ganhar dinheiro. Esse é o objetivo de todo mundo, mas quais são os caminhos que nós vamos chegar até esse, esse resultado? De que maneira nós vamos percorrer por esse caminho? Mais rápido, mais lento? E a psicologia tem, sim, um papel extremamente importante na condução de todo esse processo. Se não, diria a maior, o maior peso de sentimento fazendo essa pergunta. O que, que é psicologia e o que, que é técnica? O, o Boa, eu tenho certeza que acho que é 90% 95% psicologia. Isso. 5% técnica. Eu já acho que é um pouco menos, mas de qualquer maneira, a psicologia ainda é a larga maioria de todo o processo para chegar até o seu objetivo. Então não basta para querer ganhar dinheiro e botar na mente: eu quero ganhar dinheiro. Tem que saber chegar lá. Tem que saber como eu vou chegar lá. E de que maneira? Se nós estamos aqui, porque percorremos para algum método, alguma estratégia, mas também tivemos a personalidade, a psicologia, a cabeça voltada para tal objetivo. Sim. Então, a emoção é um desses processos dentro da psicologia que faz com que muitas das vezes você segura e só onda: né? Não, peraí, eu estou agitado demais, hoje não vai dar para mim. Quantas vezes nas salas de análise. Eu tomo um, dois, três stops. Pera aí, galera. Agora eu não estou afim de ir para quarto, porque eu já tomei o terceiro. Se tomar o quarto stop agora, quer dizer, a mente, você se autorregula para que a próxima operação seja aquela bonitinha, aquele padrão lindo, que não tenha erro, que você tenha total confiança que vai dar certo, para você aos poucos voltar ao normal. Quando o mercado voa, aí você está de vento e poupa. né? o mercado está voando, pô, a beleza está forte, você está indo bem mas nas dificuldades, as emoções é onde você mais se conhece e é onde a gente mais deveria estudar nós mesmos e todo dia é um belo aprendizado. Aliás, eu acho que tem duas emoções e todo mundo fala, né, no mercado que são predominantes, que é, é medo. A gente Isso. falou muito sobre medo nos últimos programas, né, várias questões operacionais de medo. Aí tem ganância, né? Medo e ganância. E aí também, também eu acho que para mim tem mais é, duas condições técnicas ligadas com, com essas emoções. Eu diria que ser é, assim, como é que chama quando, quando a pessoa está é, chateado? Não sei a palavra. board é, é, bored, bored. Como é que fala em português? É, pode ser chateado. chateado. Bored é, é entediado. Entediado ou triste, sabe por quê? Porque a gente está operando dentro de uma consolidação. É. e a gente está feliz e talvez um pouco ganancioso quando a gente está entrando na tendência né? tem essa questão também do mercado oscilar entre tendência e consolidação uh, assim sempre e tem muita questão também se a gente não tiver muito cuidado o controle sobre sentimentos e emoções a questão de ficar bipolar né é, Pô, hoje eu estou feliz para caramba amanhã oh, tô cara, eu estou deprimido quero quero morrer então, é muito interessante a questão de emoção. Eu vou fazer uma apresentação rapidinho uh, no PowerPoint sobre a questão teórica lá. E depois nós vamos começar, Rafa, a olhar em emoções positivas, que ajudam a gente no nosso trabalho como operadores, e emoções negativas e como atrapalham a gente também uh, em nossas operações. E espero que a gente tenha tempo suficiente para tirar algumas conclusões gerais no fim Sim. vamos pro, pro pro PowerPoint aqui vamos pro slide né emoções e sentimentos uh, primeiro né o que que são uh, são bem dentro da gente uh, não é tão fácil a gente controlar na verdade e eles, eles são subjetivos, têm emoções diferentes, ou eventos diferentes. Uh, então, eh, o mais importante para falar nesse slide é que os estados emocionais influenciam nossas cre crenças, comportamentos e pensamentos. Quer dizer, tudo que a gente olha para a nossa execução do trade system, emoção pode influenciar, em, normalmente, de uma maneira negativa, né? opa deixa eu voltar aqui anterior acontece em determinado momento né surpresa susto etc normalmente a gente tem um evento que liga uma emoção tem as emoções que estão ligados principalmente com o seu próprio corpo né mas tem os outros que estão ligados em ambiente né? quantas vezes quantos Uh, principiantes, antes, você acha que já teve essa experiência aqui, né? Claro. <laughs> Emoções ambientais, né? Aí tem a questão de sentimentos, né? Sentimentos é uma espécie de emoção que você processa um pouco mais no lobo frontal. Então, você pensa um pouquinho sobre a, a, a situação que dá para você também uh, um, uma emoção, digamos, um pouco mais sofisticada, né? E aí, tem um checklist aqui de sentimentos que normalmente um é o um oposto do outro: né? feliz, infeliz, otimista, pessimista, calmo, nervoso, etc. E a gente pode investigar cada um desses aqui para ver como é que é, qual é o efeito dessas emoções e sentimentos em nosso trade. O que a gente está buscando, na verdade, é um equilíbrio emoção, emocional entre euforia e medo e também um equilíbrio entre o nosso uh, lado intuitivo uh, nosso lado uh, racional uh, impossibilidade impulsividade bem importante aqui porque muitas vezes quando a gente sente uma emoção como emoções foram programados para para a gente fugir né o flight or, fight or flight né lutar ou fugir muitas vezes ele demanda uma resposta imediata e isso quer dizer que saímos do lado racional né? então não podemos ter impulsividade também quando a gente sente um, um, uma emoção volto para agora para a gente rapidinho aqui que eu quero quero enfatizar uma coisa não tem como a gente eliminar emoções e nem pensamentos e nossa ideia não é isso né até porque a emoção faz parte também <coughs> para você atingir seus objetivos. Exatamente. É, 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 uma, é uma uma é um processo para levar os seus objetivos. Você tem que ter emoção. Sim, é, faz parte dentro de todo o ser humano. Mas a ideia é não deixar uh, o nosso lado uh, uh, racional ser influenciado fortemente pelas emoções. Uh, então, o que com, o que, que a gente pode, como a gente pode utilizar a emoção para algo positivo em nossas operações e, e o que eu falo é o seguinte, eles são alertas, alertas, tá? Se eu sentir medo, é um alerta, ó, oh, por que eu tô sentindo medo? Alguma coisa está errado? será que eu deveria fazer essa operação? Se eu sentir euforia, peraí, senão, não sei que eu tô ficando assim grande demais, eu preciso pensar um pouco sobre isso. Uh, quando o trade estoura, né? quando o trade estoura um rompimento o, o, o rafi é maravilhoso no rompimento o trade estoura para cima o rafi acendeu e, e aí por qualquer outra razão perdeu o, o trade tava atendendo o telefone o globo news alguma coisa assim <laughs> você sente como se sentia pô eu perdi o trade eu perdi perdi esse trade isso é um sentimento é uma emoção o que significa isso estatisticamente é, será que eu tenho ainda relação ao risco retorno para fazer o trade. O trade, o sinal estava lá, mas eu perdi. O que que eu faço? Correr atrás ou não? Então, a gente tem certas emoções que a gente sente regularmente em certos setups do mercado, né? É. Você já anotou isso, né? Ah, eu, tenho, eu tenho certeza. É, eu, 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 eu tenho essas emoções são muito bem definidas para mim em duas situações, eu diria é, duas prateleiras, né, de emoções, né? Tem a prateleira do profissional, quer dizer, o profissional Rafael o Analista, que, por exemplo, eu posso, eu sei exatamente o momento que eu estou mais estressado emocionalmente, que são os movimentos de repique de bolsa. É, porque você tem uma forte queda, a cultura do mercado é toda compradora, depois de várias quedas, vem um simples dia, sei lá, o bolso sobe 3,5%, 4% num dia maravilhoso, onde tudo rompe máximo, todos os indicadores dão certo, certo. E aí vem aquela massa de pessoas querendo comprar, não entendendo que estamos ainda no processo de ter queda. Eu, como profissional, aquela parte é que mais me estressa. Porque é o um momento em que eu sei da realidade da tendência, mas que muitos iniciantes que não conhecem, estão de olho apenas no número, apenas na evolução do mercado, etc. Tá então, aquela... É, sabe quando você tem um formigueiro e cutuca o formigueiro, e vem aquelas várias formigas? a sensação do repique que eu tenho aquilo ali. E eu fico extremamente... É o pior dia de trabalho para mim emocionalmente falando. Porque <laughs> o, é muita gente querendo comprar e eu dando, ne, dando negativo para todo mundo. É. Tipo assim, meu Deus do céu, né? não é possível que eu esteja errado. Aí, claro, a tendência é depois falar mais alta, etc. Essa é uma prateleira. A outra prateleira sou eu operando. Eu tenho na minha percepção que as primeiras operações são sempre as melhores. Porque os padrões acontecem de forma exclusiva. Quer dizer, o mercado nunca vai te dar o filé mignon. É, você tem que estar tá no momento certo, na hora certa. Porque se fosse muito fácil o filé mignon ali ser identificado normalmente o um robô e acaba o problema. E não é assim que a, que a banda acontece. Então quando eu perco uma entrada e que aquela entrada seria talvez a melhor do dia, a minha emoção vai lá para baixo. É. Quer dizer, ou melhor, lá para cima. O estresse acontece, perdi a oportunidade, a relação com o escritor não fica ruim. Se eu fiquei para trás, como eu vou conseguir chegar até a mesma performance? Será que aquele dia acabou? Eu vou ter que só para o outro dia renovar as emoções, os sentimentos para saber como é que eu, vou que eu vou chegar lá? Então, por exemplo, eu como profissional, eu sei que nesses dois pontos são os mais críticos. Tem os intermediários, tem momento que te acerta a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, meu você está de peito aberto e vamos embora. Estou ganancioso, estou subindo os tops, se der errado deu, porque eu já estou com 4, 3, 5 para frente. Então essa emoção é uma emoção que me ajuda a ter coragem. Agora existe a emoção negativa. que eu Já tomei a primeira, a segunda, a terceira stop, na quarta. Eu sei, opa, aí que não é bem assim. Vamos é. então, correr atrás, etc. Então, e o que é legal é que isso acontece ao vivo, todo mundo enxerga isso. Então é a minha emoção transparecendo para todos. Então é legal quando as pessoas se conhecem. É legal quando é, você passa a se conhecer melhor, porque você faz se identificar nesse sentido. Ah, fundamental. É. Mas sem isso você não sobrevive, sem dúvida. É é porque você começa a oscilar muita euforia, muito medo, é, muita raiva, né? É. Ah, então, olha, vamos começar agora começar. Começar a começar, bom. Vamos, vamos começar a falar. Sobre as emoções e sentimentos negativos, primeiro, depois a gente vai para outro slide para falar sobre os positivos. Né? No fim, a gente fala sobre um pouco sobre virtudes, que Eita. também é interessante. <laughs> Voltando para os slides agora. Primeiro, a gente já falou muito sobre isso, bastante, né? Medo e ansiedade. Então, eu não quero falar muito hoje sobre esses, porque a gente tem vários slides e, e vários vídeos. Falando sobre os medos individuais e ansiedades que a gente tem. Mas isso é muito, muito forte. Eu diria que é um dos mais fortes emoções que a gente sente, um dos mais perigosos. Porque você tem medo, é, você tem ansiedade. Isso quer dizer você está pensando em coisas negativas e aí o nosso resultado é baseado na então, energia que a gente, que a gente, gente coloca. Exatamente. Ah. Você, você coloca energia positiva dentro do mercado, o resultado positivo. Mas aí tem uma questão de impulsividade. Isso eu acho interessantíssimo, impulsividade. Muitas pessoas que não têm o controle necessário para esperar um certo bom aparecer. Não tem a paciência necessária para deixar um bom trade, uma tendência ir até o fim. Muitas pessoas acham que mais que opera, mais ganha dinheiro que ganha. Mas na verdade, Rafa, mais que a gente opera, se a gente entrar no overtrading, vamos operar dentro da consolidação e levar vários violinadas, é. vários stops. É, é punk, é difícil. Então, impulsividade, você tem que pensar. Compulsividade também, a gente pode colocar dentro dessa categoria. Aí, irritação e raiva. Isso é interessante. Volta para a gente aqui. Esse, então, é clássico irritação e raiva. Vamos, vamos, vamos perguntar para uh, nossos Espectadores. telespectadores aí uh, para ponderar o seguinte segundo uh, pergunta: se o mercado está dentro deles individualmente, eles ficam com raiva. Eles ficam com raiva com uh, de quem, do qual, do que é? Ah. Uh, raiva. É, o mercado no fundo, no fundo o mercado não está nem aí para eles mas eles ficam com raiva o mercado nem sabe quem você é não tem a menor ideia quem você é então quando você leva um violinada aí você fala pô estou com raiva o que acontece aí você fala eu vou me vingar aí a segunda pergunta você vai se vingar o quê e de quem para né? quem de quem porque o mercado não está nem aí de quem você é. Você tem 100% de responsabilidade pelas suas operações. Então, vai ficar raiva, com raiva, vai ficar bravo com você mesmo. Pode ser, se você não executou o trade system corretamente, é. mas não quando o preço te estopou, alguma coisa assim. O preço a gente não tem controle. Ele faz o que ele bem entender. Mas executar o trade system, desenvolver o trade system, operar no mercado, nós temos 100% de controle sobre isso. Então, se você ficar com raiva, você está com raiva de você mesmo. Isso só pode trazer resultados negativos, né? É. Bom, você se ama. Eu me amo. Eu quero o melhor para mim. Tenho certeza que Rafa se ama. Ele quer o melhor para ele. A questão de na vida em geral, né, Rafa? É, isso não é só para o mercado também. A gente não pode viver com raiva, qualquer razão. Né? Principalmente quando a raiva está dentro de você. Tem que achar como se livrar disso. Não vai ser fácil, mas eventualmente todo mundo consegue. Ah, e aí já falamos, né? O próximo slide aqui, o próximo linha aqui, que é a vingança é a ganância e, e, e vingança. Você vai se, se vingar quem? Né? É. é impressionante isso. Indecisão e hesitação, vamos voltar para a gente aqui. Talvez tenha alguma coisa a ver com medo e ansiedade, né? É, a indecisão, a indecisão, ela hoje, ela já tem eu tenho um aspecto um pouco mais complexo com a indecisão, porque a maior indecisão para mim é a maior oportunidade de não fazer nada. É, exatamente. É, é, eu, eu já trago isso como um gancho para eu. Quando eu estou com raiva, é porque eu executei alguma coisa, é por tudo bem. Eu posso até ter raiva do, do senhor mercado. Mas a indecisão para mim, de, até de, do fato de hesitar em fazer ou não, na imensa maioria ele me põe para o casulo, ele me põe para trincheira. Uhum. A, a grande indecisão que eu tenho hoje é, a, é de tomar a atitude. Como essa indecisão ela não sai do lugar, eu continuo uh, na, no, na minha toca de segurança, esperando alguma coisa acontecer para não ter mais dúvida e aí sim praticar a operação. Mas eu acho que assim isso é uma alerta, sabe? Com, você escutou que, que o Rafa falou, quando ele está com indecisão, ele sabe que para ele é, não é para operar. Então ele virou esse sentimento negativo normalmente numa coisa positiva, né? Uma alerta. Eu não vou operar aqui. Por quê? Porque eu não tenho certeza do é que isso. meu trade system vai, é, vai dar sinal. Eu não estou gostando da relação risco retorno. Eu não estou gostando da volatilidade, é, etc. Eu, eu, eu não não sei o que fazer. Então ver o jogo. Se não sabe o que fazer, se não faz nada. Quando você é não faz nada, você protege o seu capital e deixa a sua cabeça descansar para poder esperar o próximo entrada. Então, indecisão nesse ponto, você virou já é. uma ferramenta é. boa, Exato. né, positiva. Eu falei. é mais complexo o, o sentimento, porque é. se eu tô com uma indefinição da nada, na verdade eu começo o dia indeciso, hum. assim. O dia sem saber de nada. O que que você sabe? Eu não sei. Para onde vai também não sei. Como é que você acha? Também não sei. Mas como você vai fazer? Também não sei. Aí a partir do momento que o mercado começa a clarear e essa indecisão passa a ser um momento de definição, aí é a hora que eu tomo uma atitude. Mas até então o sentimento não é bom, porque se eu não sei é melhor não fazer. Aí inverte para o positivo a partir do momento em que o mercado começa a trabalhar a meu favor. Então, ó, indecisão, hesitação, numa coisa positiva. E aí como é que pode ser indecisão e hesitação numa coisa negativa, né? Porque você tem o seu trade system, você criou ele, você sabe como ele funciona, você sabe quais são os sinais, você sabe a estatística dele, você sabe que deve exer, é, executar ou não. E quando ele te dá um sinal e vem aquela, eu tô com hesitação, tô com indecisão, o que, que eu vou fazer? É. O seu trade system não deveria te dar um sinal, se esse sinal vai te dar hesitação ou indecisão. Né? Então, tem, também na questão eu diria que isso é que é o mais uma questão de medo medo de perder dinheiro não, não hesitação de executar o trade né? não indecisão quando o seu trade system manda você operar mas é mais ligado em outras emoções negativas a ah, medo ou talvez você simplesmente não esteja sentindo bem hoje ah, se não dormiu ontem à noite você ah, está preocupado com outra coisa é, quando a cabeça não está legal isso causa vários comportamentos que a, acaba claro. né, atrapalhando a gente no longo prazo, estatisticamente. Porque quando o trade system dá um sinal, é para ser executado sem hesitação, sem indecisão. Né? O próximo preguiça e cansaço. Né? Preguiça e cansaço. Bom cansaço, eu entendo isso muito bem. Né? Ah, eu também. Né? Porque a, a gente opera todos os dias de 9 horas da manhã até 17 horas da manhã e tem 600 pessoas na sala para cuidar e tem muito cansaço em relação disso. Mas e o preguiça? Volta, voltando para a gente, a questão de preguiça. É, pensa quando você está sentindo preguiçoso e você quer é, alcançar, executar qualquer tarefa na vida como é que vai ser o resultado? né? Ah, hoje eu não quero estudar. Não. Putz, não, hoje... É, cara, hoje não. Não, não quero, não. não dá. Agora, esquece, cara, você está sentindo preguiçoso. Você acha que vai dar certo no mercado? É. Quando é. você tem que olhar o dia inteiro, você tem que estar tá atento, você tem que estar tá alerta, você tem que estar tá sentindo positivamente... Preguiça é, é gostoso quando você está na praia, você está é. de férias. Ah, agora não quer saber de nada. E aí não quer mesmo, né? É. Mas quando está operando, preguiça não tem lugar, não. E o último é excesso de confiança. É, não tem mais uma depois disso. Voltando para o slide. Excesso de confiança. Isso ah, eu tenho como negativo. É, isso então, eu assumo. Isso realmente é uma emoção e em sentimento negativo. Voltando para a gente. Porque quando a gente está com muita coragem. Yeah. É como se fosse. Né? Lembra aquele slide que a gente mostrou que a gente quer equilíbrio né? é, em nossas emoções? E quando você está super ganancioso, yeah. excesso de confiança, quando você é o cara e nada vai te derrubar, o que acontece quando, quando a gente pensa assim? Ah! esse trade para mim vai dar certo eu sei que vai dar certo você não vai colocar stop não porque eu não, é, se, eu, se eu não soubesse que ia dar certo eu não ia fazer o trade aí começa a abrir a porta para vários pecados capitais é, e o mercado adora isso né Rafa se o, o mercado não, não, nem sabe da gente mas é muito interessante como o universo sabe da gente quando a gente começa a fazer coisa errada o resultado é negativo né? ah. Então, o excesso de confiança é interessantíssimo. Podemos falar um pouco mais sobre isso mais para frente. E o próximo, o último, emoção... Antes, antes, antes de você ir para o último, só ah, porque ah. a questão do, do excesso de confiança, Vai. eu quero levar o meu problema para o aprendizado das pessoas. Eu sou um cara que é, tudo que eu aprendo, porque eu estudo demais, etc., é aquela coisa, eu, na minha vida, é, se eu estudo por uma prova e me sinto... A, Aquela pessoa se assim, satisfeita com o estudo, eu vou para a prova e vou detonar. Eu não vou para o 10, mas eu sei que eu vou sair da prova bem porque eu estudei. Se eu sair da prova mal, eu vou ter a consciência que realmente eu não estudei. Então, assim, qual é o resultado disso? Que se eu estudo, eu procuro o meu método, a minha maneira, etc., eu tenho confiança naquilo ali. Essa confiança, em muitas das vezes, se traduz em excesso, porque dá certo uma vez. Tá, segunda, deu certo ontem. Não deu certo razoavelmente de uma maneira em uma vez, mas mesmo assim o mercado continuou trabalhando no meu favor, etc. Então eu eu tenho eu As pessoas que leem isso em mim, que me acompanham no meu dia a dia, sabe, Lê, peraí, que agora o Rafael está excedendo a confiança dele, talvez possam operar até mais, eu posso até operar melhor do que eu, com base inclusive nas minhas recomendações, porque. Eu tenho excesso de confiança, eu, é, isso é, um, é uma coisa negativa minha, porque, poxa, você imagina, você dá um call para mil pontos de índice, o mercado vai lá e crava os mil pontos, você, assim, Pô, você enche o peito, chega no dia seguinte, faz a mesma coisa, acontece igual, terceiro dia, cara, você está um, um superman. Eu, particularmente, sou assim, eu me sinto forte, suficiente para dizer, meu amigo, Pô, o mercado é isso aqui, isso aqui, e eu vou até o fim, até ele me tirar, e aí vem um pouco do orgulho, vem um pouco do excesso de confiança que traz, esses outros pequenos valores, de orgulho, etc. E aí, muitas das vezes, o mercado vai e me coloca no meu lugar de volta. Então uhum. isso é uma, é, um, é uma coisa ruim que eu tenho, mas que bom que eu tenho, e mais do que eu, não, que eu sei que isso existe, porque muitas das vezes, quando eu sei que eu estou entrando nesse excesso de confiança, eu já começo a entrar de novo na minha zona de segurança, etc. Então, nesse caso aí, com exceção da indecisão que eu sou um cara de um perfil mais cauteloso, mas a a o excesso de confiança é a, uma das coisas que mais me prejudica no meu dia a dia, porque talvez por algum motivo de ter ter estudado demais, ter visto muita coisa e portanto estar pronto para qualquer coisa, mas nem sempre eu tô e aí o mercado me coloca no meu lugar. É, como o mercado é cótico e não tem como escapar isso também, né? É. Não tem uma fórmula mágica que ele tem que seguir. E nós temos que seguir ele e é difícil né? sair daquela onda gostoso de confiança, de, de ter acertado bastante trades longos e todo mundo batendo palma e agradecendo e, e, e dizendo cara, a gente, a gente ganhou tanto dinheiro hoje, a é. gente fica muito feliz com isso, é. quer sentir, continuar sentindo isso, aí vem o mercado frio, mercado caótico. Mercado dizendo: Eu não sei quem você é, mas se você não me seguir, é, pô, você vai ter problemas sérios né, em relação ao seu fluxo de caixa, seu, suas perdas, seu capital, etc. E provavelmente sua cabeça. Né? Muito interessante. Aí, eu e o tenho. Último? O último: é, normalmente é um, é um sentimento associado voltando para o slide uma coisa associada com algo positivo, né? Que é a esperança. E esperança, como é que poderia ser esperança? Porque esperança está nessa lista aqui de emoções e sentimentos negativos. Voltando pra gente agora, produção: como é que é? Como é que pode ser esperança uma coisa negativa? Né? Porque é uma coisa que a gente ensina, a gente a gente entende a vida inteira. Pô, eu tenho esperança que tal coisa vai acontecer. A espero espera eu, sempre alcance. Eu eu, eu, eu eu tenho dúvidas, mas eu eu vou acreditar. Aí tenho esperança que o resultado vai ser como eu quiser, né? Como eu gostaria que fosse, etc. Então, a esperança é muito interessante. E aí fala um pouco sobre isso, como isso aqui é uma coisa negativa. Né? Ah, eu acho que a, a esperança que acontece é que eu acho que ela muito vem. É, da falta de informação ou da falta é, do conhecimento propriamente dito. Porque quando você só tem a esperança para se agarrar, você, a, aquilo lhe traz um conforto, aquilo lhe traz exatamente Essa que eu... uma certa calmaria, tranquilidade. Não, eu tenho esperança. Você traduz uma coisa que seria boa, mas ela não se transforma ruim, você acaba com todos os sentimentos. E todas as questões, até mais racionais, para dizer: uhum. não, a esperança ela é o ponto suficiente. Eu estou perdendo dinheiro, mas outra esperança que volta. Isso, e exatamente. aí aquilo te, te traz um certo conforto que você fala: ah, beleza, estou tranquilo, eu tenho esperança. É como se você não tivesse esperança, aquilo fosse ser o contrário. né Então, é por isso que eu acho que ele acaba sendo negativo. Ah, é negativo exatamente isso, porque você falou a palavra-chave que é conforto, né? Quando a gente está, vamos supor que a gente sabe exatamente como executar o Trade System. E o Trade System fala: entra agora no mini índice, põe um stop de 100 pontos para baixo, seu alvo é 300 pontos para cima. E você entra no mini índice, não coloca o seu stop, aí começa o preço a cair abaixo do seu nível de stop. Você começa a sentir dor que um tivesse que mostraram que quando a gente está perdendo a gente sente dor o que que a, as pessoas utilizam para preencher aquela, aquela dor né? uma esperança. boa dose de esperança ah então olha eu sei que o preço está abaixo do meu stop eu deveria estopar aqui no dedo aqui mas é um outro assunto para frente estopar no dedo também uma questão complicada. Mas eu deveria estopar aqui. Mas eu tenho esperança que ele vai voltar para o meu, meu preço de entrada. E aí, ainda mais, eu tenho esperança que esse trade vai dar certo para mim. Quem que você está procurando? está procurando Tinha uma droga. Uma coisa para... É, eu não sei a palavra. Não é acalmar. É pra se apegar. É o, algo que você precisa agora para sentir... Bem, perante todos os erros operacionais que você acabou de fazer. Você que fez. Yeah. Então, você vai correndo para a esperança. Pô, eu tenho esperança, Rafa. Aí, quando, quando começa a per perder 200 pontos. Pô, eu tenho esperança que esse negócio vai voltar. Eu sei que ele está consolidado no 15 minutos. Você está olhando o um gráfico de um minuto. Lá nos 60 minutos, ele está consolidado. Então, pode ser que ele. Pode mesmo se ele caia mais uns 300 pontos lá, ele vai achar suporte e voltar. É impressionante como essa esperança é uma coisa que realmente é um sentimento muito importante, muito bom para a gente. Vira algo negativo, né? Entendi. Ah, olha só, o, o, o Marcelo está perguntando aqui. Ó. Não concordo. Quando você entra no trade, além de ter estudado, você tem que ter esperança que vai dar certo. Caso contrário, né, não entraria na operação. Esse é o lado positivo da esperança. Acho que a esperança é o último estágio. Já sabe o stop, já sabe o objetivo, já sabe o alvo, wow, sabe o que você tem que fazer. O mercado está a favor daquela tua configuração. O mínimo que você tem que ter é a esperança. Mas eu acho que isso não é o sentido que eu quero dizer de esperança. Isso aqui é expertise. Sim, aí isso é esse é o lado. Você sabe que deve entrar no trade, porque estatisticamente você sabe que tem resultado no longo prazo. Mas você não fica torcendo que vai dar certo. Entra no trade, põe o stop, ponto final. A gente quer chegar nesse ponto. É ah, isso. Passou assim, ó, e nem a gente conseguiu falar sobre é. as emoções positivas. É. Sabe, vamos vamo, vamo reservar o próximo para você também. Você consegue a semana que vem? Consigo. Então, a semana que vem, nós vamos voltar, eu e o Rafa, para falar sobre emoções positivas e também virtudes no trade. Né? Boa. É. Boa, é. e virtudes, então, é... nossa, aí tanta coisa para ser dito. É, com certeza. <laughs> mas desculpa eu não ter completado tudo, né mas é porque a gente fica aqui, a gente se empolga, é um é, assunto. Eu, eu acho que eu, é, é matéria demais para um dia só. né Então, é. a semana que vem, a gente volta nós dois para continuar o tópico aqui. Eu quero agradecer a sua presença. Boa, boa. Eu que agradeço então, o convite. Meu, meu brother aqui. Eu que agradeço o convite. E É, é sempre um prazer estar. Aqui com vocês na quarta-feira à tarde. Uh, venha toda todo quarta-feira. conhece nosso comunidade, nossa comunidade no Facebook e veja o curso gratuito na, online no YouTube. A gente quer seu bem. E para isso acontecer, tem que alinhar sua cabeça com as necessidades do mercado. Valeu, galera. Grande abraço, boa tarde e até. É Até semana que se vem. Alguém. Um abração, gente. Muito obrigado. Valeu. Tchau.